No vídeo de hoje vamos conversar um pouquinho sobre pressão alta na gravidez. Vem comigo ver sobre o que é essa alteração e como que a alimentação adequada é capaz de ajudar no controle e no tratamento da pressão alta. Mas antes de começarmos, eu queria te convidar para se inscrever aqui no meu canal, caso você ainda não seja inscrito. E não deixe de ativar as notificações e o sininho para poder receber sempre as novas atualizações que eu trago a cada semana e ficar por dentro de tudo o que acontece aqui no canal. O que é a pressão alta na gravidez? A pressão alta ela é considerada quando os valores de pressão arterial eles encontram se encontram acima dos valores de referência. né? Então, se em algum momento das aferições da pressão arterial der valores como, por exemplo, maior é igual ou maior a 14 por 9, o sinal vermelho da pressão alta estará aceso. E qual que é o problema da pressão alta durante a gravidez? Os valores alterados, né, os valores aumentados de pressão. Durante a gravidez, eles são os fatores de risco sério para a saúde tanto da gestante quanto do bebê, né? Então, se ela não for controlada, o bebê pode nascer pequenininho, ele pode nascer com algumas alterações de saúde e é por isso que a gente precisa controlar a pressão arterial durante a gestação. Quais são os sinais, né, que você pode perceber que você Está com a, a pressão um pouquinho mais alterada, uma pressão elevada. Né? Na verdade, esses sintomas eles são muito subjetivos, então é muito comum a gestante não conseguir perceber que alguns sintomas que ela está passando são por causa da pressão alta, porque esses sintomas podem até mesmo ser confundidos com os próprios sintomas né, que acontecem na gravidez. Por exemplo, a pressão alta pode gerar. Tonturas, náuseas, enjoo, vertigem, né? mal-estar, que também acontece naturalmente durante a gravidez. Mas tem um outro sintoma que, quando ocorre na gestação, a gente fica mais atento, né? Porque pode sim estar relacionado ao aumento da pressão arterial esse sintoma é justamente o aumento do inchaço, né, da retenção de líquido, normalmente que ocorre em pés, nos pés, nas mãos, né, e principalmente se esse inchaço for repentino e após a segunda metade da gravidez, né, é, isso pode ser um indicativo de pressão alta, principalmente se esse inchaço estiver acompanhado de um ganho de peso excessivo e rápido. Mas quais são os fatores que podem contribuir para que haja um aumento da pressão arterial na gravidez. Bom, o primeiro dos fatores, na verdade, é quando a gente fala do estado nutricional da gestante, na verdade antes dela começar a gravidez. Então, se você está planejando engravidar ou se você já engravidou com pouco de excesso de peso ou com uma certa obesidade, isso é um fator que pode trazer mais risco para você vir a ter um aumento de pressão arterial na gravidez. Outro fator de risco importante é o ganho de peso na gestação. Então, gestantes que ganham peso muito Acima do recomendado ou ganham peso muito rápido, né? Em determinada fase da gestação, elas têm mais risco de desenvolverem pressão alta. Então, quando a gente fala em controlar o peso na gestação, a gente não fala só na questão estética, né? Tem a questão dos fatores de risco, principalmente para pressão alta, assim como também. Para o desenvolvimento da diabetes gestacional. E a diabetes, ela também é um outro fator de risco para o desencadeamento do aumento da pressão arterial na gestação. Então, se você já é diabética e engravidou, ou se você desenvolveu a diabetes gestacional, é legal ficar mais atento aos valores da pressão arterial na gestação, porque pode ter um risco aumentado para é, hipertensão arterial na gravidez. Outro fator que pode contribuir para o surgimento de, da alteração ação da pressão arterial na gravidez é quando a gestante optam por fazer dietas restritivas, né? Então, como a gente já vem falando, a gestação ela não é um momento de se fazer nenhum tipo de dieta restritiva. Então, de se excluir alimentos, grupos alimentares, enfim. Isso porque Esse tipo de dietas restritivas pode fazer com que você venha a ter deficiência de alguns nutrientes que são importantes para o controle da pressão arterial, dentre eles o cálcio e o zinco. O que fazer então para evitar que venha a acontecer a pressão alta na gravidez. Sem dúvida, o primeiro passo que você tem que ter ao descobrir a gestação é realizar o pré-natal. Então, a cada mês de sua gestação, procure o seu médico, o seu obstetra e faça todos os exames sugeridos. Porque são nesses exames, são nessas consultas que ele irá avaliar, que ele irá te examinar e perceber se pode vir a ter alguma alteração que tenha maior risco de desenvolvimento de pressão alta e de outras alterações. Outra coisa importante também é procurar ter o acompanhamento nutricional, né? É procurar a ajuda de um profissional, de um nutricionista, para que você possa ter uma alimentação guiada, uma alimentação direcionada, para evitar não só a ter é, a pressão alta na gravidez, mas outros fatores de risco também, que possam estar associados com o desenvolvimento natural da gestação. Mas então o que comer na gestação para ajudar a prevenir ou até mesmo controlar a pressão alta na gravidez? Bom, primeiros grupos de alimentos que Deve fazer parte da alimentação da gestante, pensando em prevenção ou controle de pressão alta, é o leite derivados, né? O leite derivados ele contém cálcio, que é um nutriente importante no controle da pressão arterial. Além disso, também é uma importante fonte de proteína. E a gente sabe que a proteína na dieta também ajuda a controlar a pressão. Alta na gravidez, né? evitar com que tenha aumento da pressão na gravidez. É, e não se recomenda excluir a, o consumo de leite derivados na gravidez por conta própria. Essa exclusão ela só deve ser feita em casos específicos de necessidade. Por exemplo, aquelas pessoas que têm alergia ao leite ou que, por exemplo, têm intolerância à lactose, ou que são vegetarianas e optam por não consumir esse grupo alimentar. Um outro nutriente também importante é a vitamina A. A vitamina A é um potente antioxidante que também auxilia no controle da pressão. Então, procure ingerir na sua dieta alimentos ricos em vitamina A, né? que sejam fontes de beta-caroteno, na verdade, como, por exemplo, abóbora, beterraba, cenoura, frutas como morango, manga, mamão, Tá? Isso irá também ajudar. Outro nutriente importante é a vitamina C, tá? Então, alimentos, fontes de vitamina C também irão ajudar a prevenir. Outro nutriente importante para o controle da pressão alta na gravidez é o zinco. E esse nutriente ele está presente em alimentos como Carne de uma maneira geral, né? frango, carne, peixe, é, é, cereais integrais e as oleaginosas, como por exemplo as castanhas. Então procure incluir esses alimentos na sua rotina alimentar, né? No seu dia a dia, que isso também irá contribuir para prevenir a pressão alta na gravidez. Outra coisa importante a se fazer é reduzir o consumo de sal na alimentação. O sal é um ingrediente responsável pelo aumento da pressão. Arterial, né? Ele causa pressão alta. Então, tirar o sal. Da mesa, né? O saleiro da mesa, evitar colocar muito sal na preparação dos alimentos, tá? Isso tudo irá ajudar no controle da pressão alta. E lembrar que o sal não está presente só no sal de cozinha, né? Quando a gente prepara os alimentos, o sal ele também está embutido, ou seja, mascarado em alguns alimentos industrializados, né? Então, alimentos altamente processados costumam ter uma quantidade de sal mascarada, né? Nomes difíceis e tal. Então é legal evitar os alimentos. Muito industrializados nesse sentido também, porque aí você vai estar consumindo uma menor quantidade de sal e prevenindo a pressão alta na gravidez. Com isso, a gente conseguiu ver os principais fatores que causam a pressão alta, como prevenir e como se alimentar de uma maneira a ajudar a prevenir e a controlar a pressão alta na gravidez. Se você gostou desse vídeo, não deixe de curtir e de compartilhar, porque essa informação pode chegar a pessoas que estão de repente precisando, né? Estão com dúvidas, etc. Então você pode ajudar. Ajudar até mesmo outras pessoas que estão com dúvida sobre esse assunto. E se você não é inscrito aqui no canal, não deixe de se inscrever e me siga também nas redes sociais, pois eu também coloco bastante conteúdo legal lá. Até a próxima!